agora você pode. Cabe no seu bolso e tem de tudo. Tem vida e liberdade. Fit Casa José Bonifácio. A conquista de morar a poucos passos da CPTM e o melhor, em um lugar incrível para sua família, com opções de lazer que você sempre sonhou. Você merece ter um AP com segurança e que cabe no seu bolso. Visite o decorado e embarque nessa. De casa você pode. Você já parou para pensar quanto você paga de aluguel? E se eu te disser que você pode pagar uma parcela menor que o seu aluguel? Acredito, porque é verdade. Com o Fit Casa José Bonifácio. Primeiro, você vai morar ao lado da estação José Bonifácio da CPTM, tá? E olha, o que é melhor do Fit Casa José Bonifácio, oferece estúdios e apartamentos de 2 dormitórios, é um residencial aí repleto com opções de lazer, são mais de 25 itens, piscina, quadra recreativa, 2 salões de festas, churrasqueiras, salão aí também de jogos, brinquedoteca, espaço fitness e o melhor, parcela a partir de R$359. É ou não é a menor parcela do que o seu aluguel? Com certeza. E o melhor, olha só, comprando o seu AP, você ganha o piso laminado e documentação grátis também. Ainda tem até 29 mil de subsídio do programa Casa Verde e Amarela. Você pode usar também seu FGTS na entrada, tá? E compor ainda renda com até 3 pessoas. 100% digital atendimento. Comprando seu AP, você vai ganhar até o dia 21 do 3 aí. Você pode ganhar um Samsung Galaxy S20. 3135-5160. É só ligar.